É das pessoas mais destemidas, mexeu com monumentos nacionais, como a Torre de Belém, com símbolos nacionais, como Galo Barcelos, como até Fátima, não é? Que é um dos mais símbolos mais, se calhar, complicados de intervir. Portanto, sem mais apresentações, passo a palavra à Joana e temos o Luís Osório para fazer uma entrevista. Muito obrigado por terem vindo. Muito bem, muito obrigado. É um privilégio estar com a Joana. E isto é uma vantagem, é que não podemos e não temos que perder tempo com apresentações, não é? Porque são um pouco ridículas. Tu tens o medo, antes de falarmos de Portugal e de todas estas coisas que foram faladas agora, o medo fez-te avançar e fez-te avançar mais depressa ou não tens medo de todo? Bom, boa tarde a todos. É com muito gosto que aqui estou esta tarde, para falar um bocadinho de medo e de criatividade. Eu acho que, sem dúvida, o medo é aquele grande papão, não é? Que se está sempre a falar medo disto, medo daquilo. Eu acho que o medo é apenas e só um entrave à expansão. E cada vez que se sente medo, ou pelo menos eu, quando sinto medo, aquilo que faço é expandir. Ou seja, não é ter medo do medo, mas não é apagar o medo, mas sim expandir sobre o medo. Ou seja, tudo aquilo de que se tem medo é aquilo que se tem que fazer. O medo é um instrumento para abrir mais caminhos. Sim. Eu acho que em muitos dos meus projetos, eu faço muitos projetos que nunca foram feitos antes. Tenho propostas para coisas que nunca foram feitas e, de alguma maneira, se tiver medo, não vou conseguir criar, não vou Eu conseguir. lembro de ter ido ao teu ateliê há muitos anos. Há muitos anos estavas a preparar o Cacilheiro Sim. e toda a tua equipa estava apavorada. Estava, E tentavam, o seu principal esforço era que tu não visses que eles estavam apavorados. Tu não me pareceste muito apavorada. As coisas vão acabar por acontecer, dizias-me tu. sim, eu acho que quando têm que acontecer, vão acontecer. Eu costumo dizer que os projetos param quando não têm pernas para andar. E quando qualquer projeto que se faça em qualquer área tem sempre uma perspectiva, tem sempre um caminho, e na verdade esse projeto pode começar por ser muito apelativo e depois não ter pernas para andar e parar. Se parar, era porque não era para acontecer. Se for até ao fim, é porque era para acontecer. Bom, eu vou mostrar, se calhar, o Cacilheiro um bocadinho para ilustrar o que o Luís está a dizer. Portanto, eu recebi um convite para fazer a representação portuguesa na Bienal de Veneza e, na verdade, não havia pavilhão e o ministro disse: Bom, não há pavilhão e não há dinheiro. Como é que você quer fazer isto? Eu disse, bem, quero levar um barco, um cancelheiro, mas. Então eu sabia que existia outra Trafaria Praia, que estava ali, como estão a ver numa doca, e resolvi pegar no Trafaria Praia, naquele lindo estado, e torná-lo pavilhão de Portugal na Bienal de Veneza. Ele estava assim, como vocês veem, ia ser cortado e vendido ao peso, apenas o metal, e eu não tinha dinheiro nenhum e resolvi fazer um crowdfunding para fazer este projeto. E, na verdade, era um projeto que custava 2 milhões de euros e eu não tinha esse dinheiro e resolvi que ia levar um barco até Veneza. Depois o barco foi parar à Trafaria para ser tratado e aqui vemos ele a chegar. Ele já não andava seguramente há 8 ou 9 anos e estava neste lindo estado. Esta era a parte superior do barco. E então eu fui, resolvi ir a um telejornal e ao Hermano José, que ajudou imenso, e disse que não tinha dinheiro. E no dia a seguir começou a aparecer pessoas, donativos de pessoas no estrangeiro, imensos imigrantes com grandes empresas na Suíça, em França, na Alemanha, a dizer: Joana, nós vimos-la na RTP Internacional e vamos ajudá-la a chegar à Veneza. E a verdade é assim: então quanto é que você precisa? Eu, pá. 500 mil euros, está bem, eu dou-lhe 100. Então quanto é que você precisa? Eu, 750, está bem, eu dou-lhe 50. A verdade é que foram aparecendo. Tu não estás
por trás da greve dos enfermeiros. Não, não é? De todo. Esse é um outro assunto. Okay. Mas a verdade é tem que tem uma capacidade de encontrar dinheiro extraordinária. Não, não foi bem assim. Havia uma vontade coletiva dos portugueses que era não deixar que Portugal não estivesse na Bienal de Veneza. E, portanto, houve uma espécie de energia que se gerou para que este projeto fosse feito. A minha equipa depois trabalhou bastante, como vocês podem ver, seja na área do têxtil, seja na área dos desenhos. Nós fizemos 60 metros de desenho à mão para fazer um painel de azulejos que cobria o cancelheiro. Esse desenho foi muito complicado porque o primeiro item da Coleção Nacional de Azulejos em Portugal é um painel sobre Lisboa, que não sabe bem a data, mas que é por volta de 1500, onde se vê a Lisboa desde Alcântara até ao Terreiro do Paço. Esse painel, que é o item número 1 da nossa história da Azulejaria Nacional, eu resolvi refazer a Lisboa de hoje, mas havia um pequeno problema. É que estes desenhos, feitos em, por volta de 1500, eram feitos daquela parte de cima das caravelas, como é que se chama? Aquele cestinho, da vigia. Ah, sim, vigia. E, portanto, é um ângulo muito particular. E eu, de barco, não consegui esse ângulo, e não conseguíamos esse ângulo de maneira nenhuma, então tivemos que pedir ao Ministério da Defesa um helicóptero. E então eu fui ter uma reunião com o Ministro da Defesa e que lhe disse, olha, eu preciso imenso de um helicóptero para fazer um desenho de Lisboa a cerca de 100 e tal metros de altura. E pronto, e assim foi-me emprestado um helicóptero e eu lá fiz o desenho. Vocês podem ver aqui as fotografias que foram feitas sobre a zona ribeirinha e depois dali foi feito um desenho à mão, que está ali o Nesbitt a ajudar-me. Esse desenho passou para a Viúva Lamego. Podem ver aqui no canto o desenho original está a ser passado para azulejos dali. Viúva Lamego, que é um prolongamento de ti também. Não, são meus amigos. No teu ateliê. São meus amigos. E pronto, no ateliê nós reproduzimos a parte de baixo do cancelheiro e fizemos toda uma instalação. E aqui estamos, depois dos azulejos terem sido pintados à mão na Viúva Lamego, foram aplicados em painéis por nós no ateliê e nós dentro do barco construímos uma espécie de fundo do mar, uma espécie de cova. E cá está o barco depois trabalhado, pode-se ver aqui os painéis, e a ser rebocado até Veneza. Quando chegou a Veneza, nós começámos a trabalhar sobre o deck, e aqui podem ver o deck, transformámos todo o deck em cortiça, e aplicámos os painéis à volta do barco, e podem ver aqui já os desenhos inteiramente feitos à mão. Há aqui uma coisa, não te esqueças que vais dizer, agora fui ali comer uma torrada e ali com os meus amigos, Antão, um casal extraordinário, magnífico, que me acompanham muitas vezes, e eu disse, olha, obrigado por terem vindo, e disse, não, meu querido, não viemos pela Joana, vamos, e depois disse, nós vamos a todo lado, até fomos a Veneza ver o cancelheiro, portanto, vocês... Obrigada. Pronto, o cancelheiro está então em Veneza e, como veem, vai a navegar ali na Praça de São Marcos, na Laguna, e este foi o primeiro barco, obra de arte, que navegou nas águas de Veneza durante uma Bienal. Também foi o primeiro barco estrangeiro que navegou na Laguna com bandeira estrangeira, que não fosse italiano. E foi muito complexo conseguir estas autorizações e, na verdade, a certa altura eles diziam-me, bom, como você é a primeira, nós vamos deixar passar aqui umas coisas. O teu ateliê está exatamente no lugar onde partiam exatamente, as caravelas exatamente. Portuguesas. Exatamente. Aconteceu por acaso? Eu creio ou há aqui uma espécie de energia em que, por, enfim, sou eu que estou a dizer, tu sentes ou podes sentir que tens, enfim, não há coincidências, e tens aqui um papel, tu sentes que tens um papel importante, tens coisas para dizer e para que fique uma ideia de Portugal, uma nova ideia, um sentido de Portugal, de identidade. Bom, eu acho que obviamente nada acontece por acaso, e acho que não estou à beira do rio plantado exatamente no sítio onde se construíam as caravelas, e não é por acaso que todos os dias olho para o mar e penso para onde é que eu vou navegar agora. Eu acho sempre que o meu ateliê é uma espécie de caravela e que nós vamos todos no Quinto Império
a navegar para, para outras dimensões. Mas isso sou eu. Os meus colaboradores acham que eu sou... E inclui também uma preocupação de intervenção social, intervenção política, num tempo como este, que é um tempo cada vez mais complexo. Tu sentes que tens essa obrigação de intervir? Sim, eu acho que todas as pessoas da área criativa têm uma grande responsabilidade em criar um mundo novo e um mundo diferente. E, efetivamente, quebrar o medo, quebrar as fronteiras e, efetivamente, criar o futuro é uma responsabilidade ligada à criatividade, seja em que área for. Há uma grande diferença para a minha prática, que eu não tenho limites. E, portanto, como não tenho programa, como não tenho patrão, como não tenho cliente, no fundo posso fazer aquilo que me dá na real gana. E quando disse ao ministro, eu vou levar um cancelheiro para Veneza, toda a gente disse, é melhor você ter um plano B. E eu disse, eu não existo com plano B, eu só tenho plano A. E, portanto, ou funciona ou não funciona. Mas plano B não existe a um cancelheiro. O que é que eu levava? Sei lá, um bote? Era mau. Portanto, não dava. Ou ia funcionar aquela situação ou não ia. Funcionou porque, efetivamente, era para funcionar. Porque este era um projeto que tinha tudo para não funcionar. E, na verdade, nós conseguimos chegar a Veneza e conseguimos não ter azar nenhum e funcionou muito bem. E toda a gente... Agora, há uma semana atrás estive em Veneza e as pessoas dizem sempre «Ecco, l'artista della barca, la portuguesa della barca», que sou eu. Antes era artista do tampão, agora já sou artista da barca. Melhorei um bocado ao longo dos anos, tenho que admitir. Eu antes era artista do tampão, agora melhorei um bocadinho a coisa. Agora sou artista. O tema que nos propõem é, enfim, criativos e criadores. São coisas diferentes, embora eu, quando penso, tu és essas duas coisas, uma criadora e uma criativa. Adoro esta pergunta. É ou não é? Foi o tema, eu olhei para ver, olha, este é o nosso tema. Bom, é uma grande diferença, porque... Na verdade, a criação existe em todas as dimensões, não é? Não há área nenhuma que não tenha criatividade e que não se precise da criatividade. Mas, como eu dizia, uma coisa é necessitar da criatividade para alterar os padrões e para construir o mundo novo, o futuro. Outra coisa é não ter qualquer programa e não ter qualquer constrangimento. E, na verdade, eu vivo... numa área em que ninguém me diz o que é que eu vou fazer. E eu andei 3 anos a fazer um galo de Barcelos e toda a gente dizia, pá, mas para que é que vais fazer um galo de Barcelos? Eu dizia, pá, porque tem que ser. Andámos 3 anos a colocar azulejos, 9 quilómetros de cabo e mais de 20 mil azulejos num galo de Barcelos. Uhum. E ninguém percebia bem, até que o primeiro-ministro, então, presidente da Câmara, disse, ó, Joana, mas você passou-se desta vez. E eu, não, só estou a fazer um galo de Barcelos, mas para quê? E eu disse, porque é um símbolo português, porque é Portugal e nós temos que revisitar os símbolos e temos que alterar as dimensões do nosso país. Mas o galo de Barcelos é muito polémico. E eu, pois eu sei, então é por isso mesmo que eu quero fazer o galo de Barcelos. Em vez de ter medo dos símbolos, há que trabalhá-los. E eu creio que o design e a comunicação fazem isso, mas sempre com o cliente e com uma perspectiva, que é o vender, é o promover, é o tornar mais conhecido. Mas o peso, que tens, e enfim, tu hoje, evidente que és livre de caminhar para onde queres caminhar, mas tens hoje uma máquina também. E é uma máquina com pessoas que têm fantásticas, que tu fizeste crescer também e que precisam de ti também e tu delas. O facto de teres mais obrigações é um constrangimento criativo? Ou não tem sido todo? Bem, eu quando estava sozinha... Tens que alimentar essa máquina também. É dúbio, porque, por um lado, eu, ao princípio, só tinha 2 ou 3 assistentes. E queria fazer imensas coisas e não conseguia, porque tinha pouca equipa. E, portanto, perdi imenso tempo a fazer uma coisa. Depois, quando a equipa comecei a fazer peças maiores, tive que ir trabalhar com uma equipa de cinema, que me ajudava... uma equipa de cenários que me ajudava a construir as peças grandes. E rapidamente os convenci a virem trabalhar comigo, portanto também só fui eu e a Clara muito pouco tempo, passado algum tempo já éramos logo imensos. E quando mudei para Alcântara, a minha equipa eram cerca de 10 pessoas, quando fizemos Versailles éramos 20 e tal, não é viva? Estou a dizer bem? E hoje em dia somos 60. A verdade é que a equipa foi aumentando
pelas necessidades dos projetos que eu ia tendo. Ao mesmo tempo, isso permitiu-me fazer vários projetos ao mesmo tempo. E permitiu-me elaborar coisas mais complexas, projetos mais complexos, que eu não conseguia fazer com a equipa que tinha. Portanto, obviamente que é assustador ter 60 empregados. Pois é, mas se tiver coisas para fazer, não. E, portanto, eu como tenho sempre imensas coisas para fazer, não fico muito assustada. Penso, desde que eu consiga fazer os meus projetos, as pessoas vão continuar a poder trabalhar comigo. No momento em que eu deixo de fazer sentido e deixo de ter projetos, então, na verdade, temos que fazer outra coisa. Mas eu posso mesmo ter uma churrasqueira, um cabeleireiro, qualquer coisa. Mas agora, pronto, entretanto, vou-me entretendo a fazer obras de arte. Vou só mostrar aqui a Torre de Belém, que acho que é um projeto, o único projeto que levou a minha equipa ao limite. Foi a Torre de Belém. Foi o único momento onde, na verdade, o medo nos bateu à porta e onde eu tive que dizer nem pensar. Porquê? A Torre de Belém é, obviamente, um dos símbolos nacionais mais importantes. É o monumento mais visitado do país. Entram cerca de 3 mil pessoas na Torre de Belém por dia e, portanto, é sério. E a Torre de Belém tem muito poucas condições, mas é um símbolo. Mas não é um símbolo ligado à religião. Portanto, é um edifício ligado à nossa história, mas não é um edifício militar, não é um edifício religioso e, portanto, existe num limbo muito interessante. Quando a EDP promove este projeto em que associa um cantor e um artista, eu e a Marisa ficámos com a Torre de Belém e eu disse absolutamente que tinha que ser a Torre de Belém porque era o único momento com o qual eu me relacionava diariamente. Eu vivo ali na zona de Linda Velha e andava ali na escola, portanto, todos os dias... Eu, desde que me conheço, que passo ao lado, à frente da Torre de Belém. E então, eu fui para o Brasil e eles disseram, mas Joana, faça lá uma coisa dentro da Torre de Belém, naquela sala lá de cima, e está tudo ótimo. E eu fui para o Brasil a pensar numa coisa. Quando venho do Brasil, digo assim, não, nem pensar. Então, uma pessoa tem a Torre de Belém uma vez na vida, e eu vou lá para a sala lá de cima. Não, bora fazer uma cena para a fachada. Bom, que chega a EDP e digo ao Mexia, olha, eu vou fazer uma coisa para a fachada. E o Mexia disse, bem, isto agora é que vai ser. E a verdade é que eu apresentei o projeto e foi, na EDP tive total colaboração, toda a gente achou o máximo, mas quando chegámos às especialidades, ao Ministério da Cultura, mais ao Ministério do Património, mais à Defesa Nacional, mais à Torre... Foi mais difícil do que o quarto da Maria Antonieta? Muito pior. E a verdade é que eu tinha reuniões cerca de 60 pessoas, e eu não estou a brincar, eu tinha reuniões no Palácio da Ajuda, com umas mesas gigantes e com imensa gente, em que eles demoravam meia hora a apresentar-se. Era assim, então você, eu sou da Centro Nacional de Defesa do Património e da Cultura. E você, eu sou da Central do... E quando chegavam a mim, eu falava assim, eu sou artista, ok, passa à frente. Ninguém queria saber da artista para nada. Porque basicamente a Torre de Belém está inserida em vários departamentos do nosso património, da nossa cultura e da cidade. E então o Páraco de Belém escreveu uma série de folhas a dizer mal do meu projeto e, na verdade, o meu projeto tinha um grande problema. É que eu não poderia desfazer as esculturas que existem aqui de lado na Torre de Belém e não podia tocar na Torre de Belém. Portanto, o que eu fiz foi um colar para esta princesa que nunca casou. Como vocês sabem, a Torre de Belém é um projeto defensivo. Nós tínhamos que nos defender dos piratas e, portanto, íamos pôr duas torres para fazer fogo cruzado para os piratas não entrarem na chegada das riquezas do Brasil a Lisboa. E então, só houve dinheiro para uma, à portuguesa, nunca se construiu a segunda, mas a Torre de Belém, coitadinha, lá ficou, punha uma caravela do outro lado e lá fazia o fogo cruzado. E então a Torre de Belém nunca casou, e é uma princesa posta ali à beira do Tejo que nunca casou. E eu, como vinha do Brasil, trazia na ideia as pedras semipreciosas que fizeram a riqueza dos portugueses durante tantos séculos, que tinham estas cores, o laranja, o verde e o amarelo, que foram as cores que nós introduzimos na joalharia europeia e que não existiam até então. Portanto, os portugueses contribuíram para o desenvolvimento da joalharia europeia com as pedras semipreciosas brasileiras. Elas foram, muitas delas, guardadas na própria da Torre de Belém. A Torre de Belém foi prisão, foi cofre, foi várias coisas ao longo dos séculos. E então eu faço este lindo projeto com boias.
E toda a gente disse, ah, loucura, então ela agora está a pôr plástico na Torre de Belém. Ela perdeu a cabeça. E toda a gente dizia que eu não estava a respeitar a Torre de Belém. E então, na verdade, eu contactei uma empresa norueguesa de boias, da Prestes, e encomendei a boia verde, porque achei que ficava muito bem na janela. E os senhores lá da Noruega disseram assim, mas nós nunca produzimos essa boia, ela está no catálogo, mas nunca ninguém encomendou uma boia dessas no mundo inteiro. Vocês portugueses são muito estranhos. Eu disse, não, olha, é uma escultura e tal, está a ver, isto é uma coisa especial. E pronto, lá veio a boia, lá fiz a minha instalação. Um dia ligam-me da Presidência da República e dizem assim, ó Joana, o que é que você fez o que é que você fez com a Noruega? Eu disse, nada, encomendei umas boias. Ah, e que os reis da Noruega dizem que querem atracar o veleiro deles ao lado do sítio da boia. Isso o quê? Então, tinha sido uma coisa tão extraordinária, a boia verde, que os reis que tinham visitado, na altura, o Presidente da República, Cavaco Silva, quiseram atracar e ficaram, efetivamente, com o veleiro ao lado, porque nunca tinha sido produzida aquela boia na Noruega. E, portanto, são histórias que têm a ver com ligações, que têm a ver com esta partilha de conhecimento e, de repente, fazer uma coisa que nunca foi feita antes, encomendar uma boia que nunca tinha sido produzida, fazer uma instalação num monumento que nunca tinha tido uma obra de arte. Isso para ti tem um valor acrescido, fazer o que nunca foi feito, ou é indiferente e isso é uma consequência do teu próprio trabalho? Ah, eu adoro fazer o que nunca foi feito. Isso é verdade. Não há coisa melhor do que ser a primeira e nunca ter feito qualquer coisa. Não, é um desafio, lá está. Tem a ver com o não ter medo e tem a ver com o desconhecido. Caminhar no desconhecido é muito interessante porque podemos ser nós a criar o futuro. Uma pergunta, enfim, já devem ter feito muitas vezes, mas se tu apenas pudesses salvar uma peça tua, peça salvavas? Ah, salvava a noiva dos tampões, noiva. Claro. Ah, claro, isso. Ser artista do tampão é uma coisa única. Tens aí? Tens aí a noiva? Eu acho que não é preciso mostrar a noiva. Toda a gente mas eu posso a noiva, mostrar mas... a noiva, já agora, já que estamos aqui. Sim. Eu vou pôr o vídeo porque acho que é mais interessante. É. Portanto, a noiva tem cerca de 14 mil tampões e demorou 4 meses a ser feita com duas amigas minhas, em que já não sabíamos mais o que é que havíamos de falar sobre sexualidade, tampões e menstruações e coisas, porque ao fim de 3 dias a conversa já se tinha esgotado, mas a verdade é que é uma peça que continua a causar muitos problemas pelo mundo fora. Agora aqui em Versailles foi censurada e agora em Serralves também tive alguns problemas, devo confessar. Portanto, mas é muito bonita, a sério que é. Bom, tem uma vantagem, porque é uma peça que joga com uma sensação muito próxima, explorada no design e na moda, que é os primeiros 30 segundos. As pessoas quando vestem a peça dizem, ai que linda, que linda, que linda. E depois a seguir quando se aproximam, vê o tampão, ficam todos, ganda nojo. E portanto é uma peça que tem dois momentos. Tem o momento da beleza e da apresentação e depois tem o momento do lado expectante do que é que ela é feita. Não é? E que as pessoas têm uma reação muito particular ao tampão, e isso é verdade que é uma, não é? É um grande momento. Mas acho extraordinário quando falas de Versailles ter sido censurada. Foi ótimo, não podia ter acontecido coisa melhor. Mas onde é que a punha se pudesse ter colocado? Punha no Salão da Guerra, que é um sítio muito bonito em Versailles, que tem um teto maravilhoso e que tinha exatamente a altura para ter lá a noiva. E foi horrível, porque quando me censuraram a noiva, eu pensei que não valia mais a pena fazer Versailles. Tive mesmo para desistir da exposição. Foi talvez o golpe mais duro da minha carreira, foi esse. E depois, a partir daí, eu pensei, bom, é mais importante mostrar toda a minha obra ou mostrar ou não, ou ficar sem uma peça. E em conversa com o comissário, o Jean-François disse, quanto mais tu mostrares a tua obra, mais poderás mostrar a noiva. Certo. E foi assim que aconteceu. Mas estiveste quase a alistar-te nos coletes amarelos, claro. Quase. Muito próximo. Que palavra salvavas? Amor. Tá. E salvavas a palavra Portugal? Sim. Portugal tem futuro? Portugal tem imenso futuro. Portugal é uma joia.
E é uma joia europeia, é uma joia... Eu costumo dizer, eu sou muito mais exótica enquanto artista portuguesa que qualquer artista chinês, o que é ótimo. Porque toda a gente pergunta assim, mas porquê que você vem de onde? Portugal, Portugal, mas isso tem artistas. E eu, tem, somos poucos, mas existimos. É verdade que é-se muito mais exótico estar num sítio unexpected, ou seja, onde as pessoas pensam que já não há futuro. E quando se mostra o futuro a partir de um sítio que não há futuro, acabam-se os medos. Nós estamos a viver uma época muito particular de uma cidade que está, e num país que está em transformação total para o futuro, porque deixámos de ter medo. Se tu pudesse escolher uma peça tua para definir a ditadura em Portugal, ou a ditadura, ou a possibilidade de advento dos fascismos que hoje temos, como não imaginávamos que pudéssemos ter outra vez, que peça é que tu escolhias, tua? Ah, essa é uma pergunta difícil. Eu fiz uma peça sobre a ditadura, que eu posso mostrar. É que nós não combinámos nada, parece, mas não combinámos nada. Ah, eu sei o que é que vou mostrar, pronto. Vou mostrar Portugal a banhos. Adoraste agora. Eu fiz uma peça sobre Portugal, já fiz várias peças sobre a identidade portuguesa, mas quando foram os 100 anos da República, convidaram-me para pensar sobre Portugal no futuro. E o que é Portugal hoje? E como é que nós pensamos Portugal hoje? Bom, Portugal é obviamente a piscina da Europa e obviamente nós temos a costa mais extraordinária da Europa, seja West Coast, seja Mediterrânea, seja o que se quiser. E eu resolvi falar exatamente de dois grandes problemas que nós temos hoje, o turismo e a água. A água é sem dúvida um bem essencial, um bem que vai escassear e cujo planeta tem muitos problemas com a água. E, portanto, a minha pergunta é, porquê é que nós temos todas imensas piscinas e temos imensa praia? Eu própria tenho uma piscina. E não sei porquê, adoro a minha piscina. Mas com água. Mas com água. Mas, na verdade, não deveria ter piscina porque tenho a praia de Algés, que ainda não dá para tomar banho, mas pronto, mesmo ali à frente. Mas a verdade é que, como é que nós vendemos o nosso país? Nós vendemos o nosso país através do turismo, da ideia de lazer, da ideia de praia e da ideia de luxo, hoje em dia de luxo. E isso, todas essas simbologias estão associadas à ideia de piscina. E, portanto, a piscina não é um objeto qualquer. Mas, em Portugal, acontece uma coisa extraordinária, que nós vendemos as piscinas à beira da estrada. E eu nunca percebi como é que uma pessoa vai ao domingo à praia, passa por uma piscina, para o carro e leva à piscina. Eu nunca percebi como é que se fazia isso, como é que uma pessoa comprava uma piscina no domingo e levava a piscina para casa. E então, desde pequena, que penso, será que alguém compra estas piscinas? Claro que eu, em miúda, pensava que as pessoas iam com um trailer e levavam a piscina. Depois percebi que não era bem assim. Mas a ideia da piscina pré-fabricada, a ideia do consumo, a ideia do excesso de consumo de água é algo que me preocupa e que é um tema que eu vou falando várias vezes na minha obra, recorrentemente. E a piscina é, sem dúvida, um símbolo de como é que Portugal é visto hoje e não era visto na República. Há uma mudança muito grande de paradigma e de posicionamento do país. Enfim, quando nos lembramos de artistas plásticos, lembramos, em primeiro lugar, eu lembro-me imediatamente de mulheres. Sim, Vieira da Silva, é uma longa Paula linhagem Rego, de mulheres. Bem, agora, todas elas, a Helena Almeida, Graça Moraes, Joana Vasconcelos e Paula Rego. Com exceção, e com Paula Rego, com exceção de ti, todas nasceram em ditadura e todas viveram. A ditadura não é necessariamente má nesse sentido da criação. Bom, pelo menos sabe-se qual é o inimigo. Pois, o inimigo é um detonador criativo. Pode acontecer? Ter assunto e ter sobre o que falar é muito importante. Eu acho que quando havia a ditadura havia o que falar porque era quebrar com essa fronteira, com esse medo, havia um medo. Acho que hoje em dia há um medo diferente, o medo de nós falarmos de quem nós somos, do nosso passado. Portanto, o nosso medo já não é a ditadura em si, mas é como é que nós vivemos esse período da ditadura, o incluímos, e como é que pensamos no futuro, incluindo a ditadura também. Porque houve uma geração, que é a geração dos meus pais, em que não se fala de a ditadura, apaga-se. É um momento do qual se quer esquecer. E, na verdade, não temos que nos esquecer dos maus períodos também que temos. E, na verdade, é que a ditadura foi um momento onde houve também várias coisas que se fizeram bem feitas.
e houve uma recuperação, inclusive, de património, de símbolos e de história que foram preservadas. Há muitas coisas da ditadura hoje em dia que eu dou graças a algumas delas. Eu, quando fui convidada para Versailles, pensei, mas porquê é que não convidaram uma artista iraniana? Eles, não. Eles explicaram-me, Versailles, não podia ser uma alemã. Não podia ser uma inglesa nem pensar. E, na verdade, havia um colega meu, italiano, que tinha posto uma peça na catedral e que eles tinham ficado completamente loucos. Disseram, não, é melhor a portuguesa que a neutra. A neutralidade de Portugal, que é um conceito criado na ditadura, não é? É um conceito que ainda hoje é muito utilizado por toda a gente. É mais fácil teres um português do que teres outro tipo de nacionalidades nos parlamentos europeus, nas ONUs. Porque Portugal mantém uma certa posição em que não se trata de questionar. E a Segunda Guerra Mundial é uma grande fronteira política. Mas tu és tudo menos, nesse sentido, tudo menos portuguesa, não é? Porque tu impões, tu não tens medo. O Zé Agil até escreveu o medo de existir, Portugal, o medo de existir. É verdade, é verdade. É uma das nossas marcas, não é? Sim. Por um lado, que é uma certa, um certo paradoxo, uma... Por um lado, nós somos capazes de partir à conquista do mundo, mas por outro lado temos medo, não é? Por um lado somos generosos, mas por outro lado somos invejosos, somos egoístas. Definir Portugal, por um lado somos capazes de inventar o fado, mas temos este sol maravilhoso. Somos felizes, sou feliz e desgraçada. É. Não é? É. Sim, eu acho que há dois tipos de portugueses. Os portugueses que ficaram em Portugal e os portugueses que foram nas caravelas. Os que ficaram em Portugal cheios de medo nunca foram a lado nenhum. Mas os que foram nas caravelas foram a imensos lugares. E, portanto, o português nunca teve medo de emigrar, o português nunca teve medo de trabalhar, o português nunca teve medo de ir para além do seu território. E território é uma coisa conceptual. Como é que tu te defines? Eu sou dos que iam na caravela. Ah, eu não sei se... Eu punham em uma caravela que eu ia. Não, na verdade, tem a ver com essa atitude. Eu sou feliz e desgraçada. Tenho tudo e não tenho nada. Essa ambiguidade ou dualidade portuguesa é um tema do meu trabalho. Eu trabalho sobre essa dualidade. E, de alguma maneira, o fado representa muito essa dualidade, mas nós temos essa dualidade em nós. Uma poética. Há uma poética que envolve essa dualidade. E eu acho essa dualidade interessante, porque é uma fronteira em que é preciso ter muito cuidado. As pessoas costumam dizer que eu acelero no traço contínuo. Porque se caís para a esquerda, cais para um lado, se caís para a direita, não é? A tragédia e a comédia. Exatamente. Não é? E, portanto, a morte essa... e a vida. E portanto há que manter o foco no traço contínuo para não cair numa nova. Tu há 30 anos era bem possível que pudesses entrar aqui e estar nesta iniciativa fantástica. E se tu te sentasses ali com 18 anos e olhasses para a Joana Vasconcelos aqui, o que é que pensavas dela? Grande maluca. Não, pensava realmente... Não sei, eu tenho muitos colaboradores jovens com essa idade que entram no ateliê e pensam que estão a entrar numa grande aventura. E é verdade, cada projeto que nós temos não está a funcionar. Ah, está a funcionar? Aqui está o pop real. Vou só mostrar. Está. Vou tentar. Está? Espera aí. Estava ou não estava? Não? Vamos ver se agora vai. Estas peças que eu faço são uma grande aventura, na verdade. E, portanto, os jovens que trabalham connosco gostam sempre de entrar na aventura, mas não ter trabalho. Porque é assim, é muito giro ter aventuras, mas dar trabalho é muito chato. Na verdade, esta peça demorou 3 anos a ser feita. E tem cerca de 16 mil LEDs e tem cerca de 9 km de cabo. E quando cabo elétrico, e portanto eu quando disse, bem, agora vamos passar aqui 3 anos a colar azulejos. Olharam todos para mim e pensaram, não, esta passou-se, nem pensar, vou-me embora. E a verdade é que não é fácil desenvolver estes projetos, a não ser com uma grande convicção e com uma grande determinação de os fazer. E é interessante perceber quem é que está preparado para isso e quem não está.
A maior parte das pessoas está preparada para o imediato, para o consumo, para o prazer rápido, para, no fundo, consumir muito depressa e depois passar a outra coisa. Estes projetos têm que existir no futuro, têm que ficar e, portanto, também têm que ser feitos. Há uma lentidão na criação. Há uma lentidão na criação, apesar do consumo ser muito rápido, às vezes a criação tem um tempo ao qual não se pode dar a volta. Isso é para ti uma questão. Tu seres esta pessoa que nós estamos aqui a ver, rápida, que parece querer tudo, querer concretizar todas as ideias que tem, e tu tens muitas ideias certamente por concretizar muito rapidamente, mas por outro lado teres a capacidade de ser lenta também, de teres calma o suficiente para esperares 3 anos por isto. Sim, eu efetivamente gosto, quando penso os meus projetos, eles para mim existem imediatamente. Eu quando penso em Nogal de Barcelos... Portanto, existem antes de existir. Existem antes de existir. Depois tenho que aguentar a velocidade desta parte do mundo, que é a parte terrena. Tens que aguentar as pessoas dizerem que não é possível. Bom, isso dizem-me o tempo todo. Não vai dar, não é possível, vai ficar atrasado, bem... Isso é todos os dias. E, portanto, já estou habituada. A verdade é que manter o objetivo e o foco durante 3 anos sobre um projeto que não sabe o que é que vai acontecer é muito duro e muito difícil. E é preciso, na verdade, estar muito consciente daquilo que se está a fazer e acreditar muito naquilo que se está a fazer, porque gastar muito dinheiro em produções e em objetos que não se sabe o que é que se vai fazer a seguir, nem sequer como é que se vai guardar, é muito complicado. E normalmente a minha equipa acredita, mas têm muitos problemas porque acham que eventualmente vai ser desta vez que nós não vamos conseguir. Isso nunca aconteceu? Não, ainda não aconteceu. Nós conseguimos sempre. Mas eles dizem, vais ver, é desta vez que não consegues. Mas tudo sempre começa com uma ideia. Sim. Não é? Com uma ideia, depois apresento essa ideia primeiro aos meus arquitetos, tenho cerca de 6, 7 arquitetos a trabalhar, eles desenham os desenhos, passam os desenhos a rigor, à escala, depois os meus engenheiros analisam a parte técnica, depois a minha equipa de produção analisa a parte financeira, vão ver quanto é que custa fazer, e depois aparece uma coisa chamada orçamento. E quando aparece o orçamento, fica toda a gente, não vai dar, passaste desta vez, são 3 casas, um Ferrari, não interessa. E eu digo assim, ok, vamos fazer esta coisa. Então, eles dizem, bem, e como? Então temos que encontrar um cliente. Quando arranjamos um cliente, uma vítima para as minhas ideias, às vítimas dos crochés da Joana Vasconcelos, e há mais vítimas. Quando arranjamos uma vítima, então convencemos a vítima, não é? E fazemos todo um trabalho de comunicação, como vocês devem fazer, super criativos, não é? Super... Lá convencemos a vítima e depois... Quando temos o dinheiro, começamos a produzir. Tens designers na equipa? Não. Já que vamos, não tens? Não. Isso é um grave problema da minha equipa. É que eu não aguento os designers. Porquê? Eu tenho uma difícil relação com o design. Não, muito, porque... É muito complicado porque, na verdade, eu estudei design. Não é? Eu, como estudei design, estudei joalharia, estudei desenho, eu, para mim, todas estas áreas são uma espécie de uma mescla de criativa. E eu poderia ter ficado no design, ou seja, podia ter feito a minha vida no design, como podia ter feito também na moda, como podia ter feito também na joalharia. E achei sempre que tinha que ir mais além. E, portanto, quando volto ao design, tenho um problema que é, quando me apresentam ideias sobre a minha obra, eu fico sempre irritada. Fico sempre assim, isto não está nada bem. Tá. Sou eu, não é? Eu é que não consigo lidar com isso. Mas, na verdade, agora temos um jovem designer que entrou no ateliê, vamos ver quanto tempo é que ele aguenta. Vamos entrou ver. Quando? Ontem? Sim. Por acaso é mesmo verdade. Boa sorte, eu não te estou a ver, mas boa sorte. Não, mas tem sempre graça porque pensar sobre o trabalho de outra pessoa é sempre difícil e tu deixas que os outros pensem sobre ti próprio. Também é difícil. Sim, eu acho. Estás a perceber, não é? Percebo, percebo perfeitamente. Olha, muito bem, eu não sei, olha, se me estão a fazer um sinal para acabar, eu não o vou ver, portanto nem faço ideia, que eram 40 minutos, provavelmente já passaram, portanto vamos continuar a conversar. Mais 5 minutos, pronto. Ok. Mas estávamos a falar do processo, da ideia, de.
Eu lembro de uma conversa que tive numa noite especial com o Álvaro Siza Vieira, e ele dizia-me, não, tudo começa também com uma ideia, como tu disseste, eu tenho um grande problema com os esquiços, sim, é que me esqueço sempre de pôr as janelas. E depois no ateliê dizem, oh, senhor arquiteto, mas e as janelas? Isto tem muito a ver com aquela fase, aquela parte mais depressiva do Álvaro Siza. Tu nos teus esquiços, nas tuas ideias, tens algum ponto fraco? Também te esqueces de pôr janelas? Não. Eu tenho um processo criativo difícil de explicar, porque quando tenho a ideia para fazer uma peça, a ideia é completa, não tem variações. E as pessoas pensam, ah, pois alteras vais alterando o projeto durante o processo. Não, eu não altero nada. Eu quando desenho e acabou. Portanto, eu vou-vos mostrar o caso do galo, é paradigmático, este é o desenho do galo. E foi isto que aconteceu. Isto não houve alterações nenhumas. A única dificuldade é que eu às vezes tenho que ultrapassar barreiras técnicas para chegar à minha ideia. E é aí que é interessante, e é aí que é preciso ter uma equipa criativa, porque em cada departamento vão ser precisos ultrapassar barreiras técnicas para atingir os objetivos de um objeto que não existe. Portanto, nós temos que criar sistemas, criar técnicas e reinventarmos coisas para chegarmos a este objeto que não existe. Mas deste desenho que eu fiz, que é uma aguarela, que depois foi dividido pelos meus arquitetos aqui em partes, foi desenhado, cada parte do galo foi planificada. E aqui voltam a ver o meu desenho original. Depois foi numerada. E aqui podem ver eu a trabalhar com a minha equipa sobre o desenho original. Eu própria depois faço os desenhos sobre à escala natural. Depois desenhámos um azulejo que permitisse a modelação 3D, porque o quadrado era uma forma muito má, portanto tivemos que desenhar um azulejo de propósito para fazer o galo. E aqui estamos a experimentar na Viúva Lamego, eles nunca tinham feito este azulejo, que depois eu tive que passar os desenhos à escala, no local, e depois foi para a Viúva Lamego. Na Viúva Lamego, durante 6 meses, eles pintaram à mão mais de 20 mil azulejos. E depois tiveram que numerar os 20 mil azulejos, e depois tivemos que os pôr de novo no chão, o que foi uma grande complexidade, e verificar se estavam bem pintados. E eu aqui tive que ir ver os azulejos e trocar os mal pintados, os com defeitos, isto é tudo feito à mão. E depois eles foram ser colocados na base de fibra. Tens psicólogos a trabalhar contigo? Tenho. Tenho uma terapeuta, professora de yoga, professor de karatê, Bollywood dancing... E personal trainer, já sabem, quando precisarem, é só irem ter connosco. E, portanto, é preciso tratar das pessoas, não é? E, portanto, nós nestes processos, na verdade, são processos muito longos e morosos, onde as pessoas vão precisando de alguma ajuda a todos os níveis. Joana, tu nesta reta final, antes de poderem fazer perguntas à Joana, não desaproveitar a oportunidade de a ter aqui, tens poder? Nenhum. Só tenho energia. Energia é um poder enorme. Depende como o vejas. Eu acho que ter energia é poder expandir. Ter poder é controlar. Portanto, se fosse uma personagem da Guerra dos Tronos, não tentarias chegar ao Trono de Ferro? Isso já não sei. Acho que tentaria fazer o trono. Acho que aquele trono está um bocado mal feito. Eu fazia um trono diferente. Muito bem. Tu conheces muitas pessoas que têm esse poder que falas. E que é o poder, e é um poder que tu precisas também. Porque a tua obra hoje precisa disso. Precisa de espaço, precisa de dinheiro. Para ti a pior parte do trabalho? Porque eu acho que tu fazes isso naturalmente também, como um prolongamento. Tu és a melhor a pessoa, e isso é um elogio, a melhor vendedora do teu trabalho. Ai, sem dúvida, sim. E também me parece que esse é um dos motivos que leva muita gente, agora já é muito mais difícil dizer mal de ti, não é? Ah, isso é sempre possível. Quando se quer, então em Portugal, mas eu lembro, é uma prática ótima. Em Portugal nós somos os profissionais de dizer mal de tudo, portanto é sempre possível dizer mal. Depende como é que tu te posicionas, não é?
Lá está, ter poder não é importante se não o souberes usar. Claro. Não é? Claro. Mas essa capacidade de poderes ser várias pessoas numa, porque tu és, tu desenhas, tu tens a ideia de desenhas, acompanhas e seduzes os compradores para... faz parte do trabalho de ser artista também? Sim, eu só sou um artista numa versão contemporânea dos ateliês antigos, não é? Rubens já era assim. Exato. Ou seja, o meu ateliê é um ateliê muito clássico e muito até conservador, porque aquilo que nós fazemos é feito à mão, usamos pouca tecnologia, somos um ateliê escola onde muitos jovens vão aprender com outros mais velhos um savoir-faire, uma técnica, uma modo de fazer, passamos conhecimentos de uns para os outros, trabalhamos a equipa, almoçamos juntos, fazemos ginástica juntos, zangamos-nos juntos e, na verdade, temos uma festa de Natal todos juntos. Na verdade, nós trabalhamos como um núcleo familiar. Dormem juntos e casam? Bom, também há vários casais. E a verdade é que acontecem várias coisas no ateliê como numa família. Essa família é uma família que permite que eu, através da minha criatividade, faça vários projetos. Sem a minha equipa, eu não poderia ser artista que sou. Há uma coisa que é muito, na ciência, é muito normal, que é, enfim, se um cientista tem a sorte de conseguir responder a uma pergunta, durante a sua vida, sim, pode investigar, sim, e consegue responder a uma pergunta que definiu, sim, a sua vida, quando responde, nascem 10 perguntas que não existiam antes. Exatamente. Não é? Tu, enquanto artista, nestes últimos 20 anos, 25 anos, tu sentes isso? À medida que vais fazendo, coisas mais complexas, vais tendo em ti mais interrogações do que antes? Ou o processo não é esse? Não tenho perguntas nenhumas. O que eu quero é... eu tenho projetos por fazer. E eu vou só mostrar para terminar o que é que estamos a fazer, para não mostrar aquilo que... nós temos um projeto que estamos a desenvolver há cerca de 2 anos e que é exatamente a tua pergunta. Eu encontrei um cliente meu, que é o Lord Rothschild, que é o dono da Chateau Lafite e de várias outras coisas, que disse: "Oh, Joanna, what are you doing?" E ele disse: "Oh, eu tenho aqui umas ideias, oh, Jacob." E ele disse: "Então, show me your ideas." E eu pensei: "É desta que eu vou fazer aqui uma peça que nunca fiz." E pronto, eu lá lhe mostrei e ele disse: "I love the wedding cake." E então... eu mostrei-lhe um projeto e ele aceitou, e efetivamente já passou por vários trâmites, que está em produção e que esperemos que daqui a 1 ano esteja pronto. Já leva 2 anos de projeto e 2 anos de execução. Portanto, é um bolo de noiva que, no qual nós podemos entrar e subir e tornar-nos as duas figuras no topo do bolo. Portanto, a ideia é que uma pessoa se possa casar com quem quiser e, portanto, pode subir e chega lá acima e coloca-se na plataforma. Este bolo tem uma parte interior para celebrar os casamentos e é todo feito em azulejos da Viva Lamego. É todo cerâmico. E vocês perguntam: mas para que é que foste fazer um bolo de noiva? E eu vou-vos dizer, porque é um encontro entre a pastry e a arquitetura. Há um momento em que a arquitetura e a culinária se encontram. E, portanto, eu resolvi trabalhar sobre esse tema. E o tema é que, na verdade, há uns momentos em que a arquitetura parece um bolo de noiva e há um momento em que os bolos de noiva parecem uma arquitetura. Aqui está o interior, aqui está o projeto de cor, que eu ando a fazer e ainda não decidi, e cá está a maquete. A maquete já existe e nós fizemos uma maquete com uma impressora 3D que temos. E, de repente, pensámos: mas o senhor nunca vai perceber isto. Então, qual é a altura? Tem cerca de 10 metros. Isto é um edifício. Obviamente tem 3 andares. E tem toda uma cúpula interior. Tem toda uma escadaria para se subir e para se descer. E é todo revestido de azulejos. Aqui podem ver o senhor a subir. Está aqui a mock-up, o pequenino. E depois resolvemos fazer um mock-up à escala real para apresentar ao cliente. Fomos à Viva Lamego, eu trouxe as peças todas da Viva Lamego, passei a branco e construímos um mock-up. E cá está ele. Esta é uma fatia do bolo. Depois, para apresentar, e como vocês podem ver, está ali o Lord Rothschild.
que veio a Portugal ao fim de 40 anos para ver o que é que estava a passar. E, na verdade, nós vamos colocar esta peça nos Jardins do Senhor, no Rose Garden dele, que está aqui. Ok? uma questão final, enfim, uma questão final. Eu agora estou sempre na cabeça com um documentário que vi do Luís Pacheco, o escritor maldito, não é? Que, e acabava o documentário, eu peço desculpa, não estou aqui crianças. Perguntava ao jornalista, mas Luís, quer deixar alguma palavra para quem está agora a começar a escrever? E ele disse, puta que os pariu. Mas eu espero que não digas a mesma coisa. Eu vou tentar um não conselho, dizer a mesma coisa. Não é um conselho. O que é que, para quem está a começar... Eu acho que... Eu sei bem, porque, como tu sabes, o que é a forma como influencia as pessoas a serem, a não estreitarem horizontes. E aqui, eventualmente, podem estar algumas pessoas a começar uma carreira nas artes plásticas, no design. O que é que tu poderias dizer? Eu acho que só há duas maneiras de ser criativo. E vou usar umas palavras de um padre que foi dar uma missa ao ateliê, porque os católicos do meu ateliê disseram, tu és super moderna, tens aqui não sei quantas religiões, não sei quantas culturas, mas nunca tiveste cá um padre. Disse, ok, eu vou chamar um padre. E então, chamei um padre, veio o rabi, veio o padre, veio o imã, veio tudo. Foi uma animação, mas o padre terminou a missa, que foi no outro dia, no dia 14 de maio, lá no ateliê, dizendo uma coisa muito bonita que não eu vou repetir. Não foi o padre da Torre de Belém? Não, não foi. É um padre nosso amigo. E ele disse uma coisa muito bonita. Para se criar, é preciso duas coisas. Amar e acreditar. E eu concordo com ele. É preciso amar profundamente aquilo que se faz, e amar-se a si próprio e o outro, e é preciso acreditar que é possível. Com essas duas características, eu acho que é possível fazer qualquer coisa, qualquer projeto. Salvavas a palavra de Deus? Não forçosamente, mas o amar, sim. Joana, obrigado. Obrigada. Agora, quem quiser fazer perguntas... Começar eu, sim. Joana, acho incrível a tua capacidade de acreditar e a tua coragem. Se, nunca foste envergonhada? Nunca tiveste medo do que os outros pensam? Sabes, eu sou karateca, desde pequenina. E uma coisa que se aprende no karatê é que não existe medo a não ser o de te enfrentares a ti próprio. O karatê tem uma característica que é... Não há subterfúgios, ou levas ou dás. Portanto, no meio não existe mais nada. A verdade é que, como karateca, tu aprendes muito depressa a entender essa dualidade. Quando não te consegues defender, azar. Quando te consegues defender, eventualmente tirás uma hipótese de contra-atacar. O ter medo não existe, porque só existe duas situações. Não existe essa intermédia onde se fica... deixa ver. Na verdade, eu sou uma pessoa muito tímida e, na verdade, sou uma pessoa que gosta de estar quieta. Eu sou uma pessoa que medita todos os dias. E as pessoas pensam, pá, anda maluca. Não. Há um lado que é o estar comigo é muito importante, mas depois o expandir também é. Portanto, essa dualidade, que sou feliz e desgraçada, tenho tudo e não tenho nada, existe também dentro de mim como boa portuguesa que sou. Mas é uma questão de como é que tu te posicionas. No fundo, a minha obra é a expansão de mim própria. Obrigado. Mais perguntas? Quando dizem não é possível, e tu não és engenheira nem arquiteta, apesar de teres, provavelmente deves ter muitas noções, como é que tu contornas isso? Mandas, não, tem que ser possível, o que é que tu fazes? Tens mau feitio? Não, sabes, é muito engraçado, porque a minha equipa dá sempre, o sapato é que foi muito giro. Porque eu disse, vamos fazer um sapato. Eles estavam, mas sapato, mas é preciso fazer uma estrutura para aguentar as panelas e não sei o quê. Eu disse, não, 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 não.
não há cá estrutura nenhuma, esta cena vai aguentar. E os meus engenheiros e os meus arquitetos disseram, não, desenharam a estrutura, assim como as vigas, depois diziam, não, a barra tem que ter 5 centímetros, não, a barra tem que estar a cutelo e tem que ter não sei o quê. Eu disse, epá, não é preciso barra nenhuma, a sério, isto vai dar. E eles, como é que tu sabes? Opá, eu ando saltos altos há tantos anos e então agora não sei como é que vou fazer um sapato de salto. Não, mas é que uma coisa é um sapato, outra coisa é uma escultura. E bom, grandes discussões houve e eu disse, pá, tenho que acreditar nisto. Vamos fazer. O que pode acontecer é não aguentar. Bom, efetivamente, a técnica que eu tinha pensado resultou. E efetivamente o sapato foi feito e ainda hoje digo assim, ah, vigas e tal, ah, estrutura. Bom, e fizemos sem isso. A parte, eu como estudei joalharia e como estudei desenho, e na verdade tenho várias noções de construção que se aprendem na joalharia e que ajudam imenso. Depois, a passagem disso com a experiência do fazer também é muito importante. Eu ganhei uma séria noção dos materiais e de como é que se trabalha os materiais. Mas cada projeto que eu faço nunca foi feito antes. Portanto, eu ouço muito a minha equipa técnica, trabalho com eles, mas como acredito e como não deixo de acreditar, eles ficam sempre um bocado lixados comigo. E então, estão-me sempre a dizer, não vai dar, ainda agora com a máscara, isto não vai dar, isto vai cair, e o bronze, e as toneladas, e isso, epá, vai dar, e não vai dar. Bom, há sempre umas discussões do vai dar, do não vai dar, mas a verdade é que, com mais soldadura, menos soldadura, acaba por dar. E pronto, e é sempre um risco, hein? E é sempre uma dificuldade. Mas se acreditares, eu não sou teimosa, só acredito, há uma diferença. Em ser chato, ser teimoso e acreditar. E, às vezes mistura-se tudo um bocado, mas ainda agora recentemente, há uma semana em Veneza, eles diziam-me, pá, isto vai cair tudo e tal. Eu, não vai. E a pá, mas vai não sei o quê. Eu, não vai. Bom, lá enterrou um bocado a peça, que pesava 12 toneladas, mas pronto, tirando esse fator, ela aguentou-se. Obrigada. Mais alguém quer fazer uma pergunta? É de aproveitar. Não? Não. Mais ninguém? Pergunto o que quiser. É sim, as suas peças são montadas e desmontadas, não é? São. Então essa tal história de colar com chumbo é uma tarada, não é? Quer dizer... É que o problema não é o montar e desmontar. Às vezes o problema é o montar. Porque quando nós montamos as peças, eu muitas vezes não tenho tempo para acabar as peças e monto-as a primeira vez no local. E às vezes não temos tempo para fazer pré-montagens antes das exposições. E portanto vai tudo com o credo na boca, assim a pensar, será que isto vai dar desta vez ou não? E a verdade é que às vezes temos percalços técnicos. Sei lá, cai uma viga, já destruí paredes, já caiu um teto, já fiz assim algumas coisas, não é? Porque as pessoas dizem, ah, o teto está ótimo, os galeristas então são ótimos. Que é, ah, isto aguenta perfeitamente. Depois chegas lá e afinal o teto era falso e cai o teto. Pronto, mas isso não é culpa minha, é porque as pessoas não, ou não te dão as medidas certas e chegas lá e os cabos têm que ser maiores. Porque há uma série de constrangimentos técnicos, mas nós montamos e desmontamos as peças. E às vezes nas montagens é que acontecem alguns percalços. Em relação à Veneza, claro que já ouviu falar de muita coisa, não é? Mas foi muito interessante que as pessoas diziam assim, que giro, a exposição das outras coisas está tudo ali dentro e Portugal está fora. E eu lembro de ter dito a uma pessoa, pois é que nós somos mesmo fora, somos pequeninos, mas somos fora. E há interessante... O sonho que proporcionou, isto é mesmo verdade, não estou aqui a fazer fitas, o sonho que proporcionou das pessoas irem no barco até lá à Praça de São Marco, uhum. E com música portuguesa, foi maravilhoso. Era muito bonito aquele barco, não era? Lindo, eu também concordo com você. Eu entrei e saí e dava voltas e voltávamos. Mas eu vou-lhe contar uma história. Como nós não testámos os painéis, mais uma vez, só testámos os painéis lá em Veneza, havia uma grande dúvida que nenhum engenheiro e nenhum arquiteto me conseguiam responder, que era... Quando colocássemos os painéis, será que os azulejos se partiam ou não com a vibração do barco? Porque nós nunca experimentámos os painéis com os azulejos no barco. E os barcos torcem, porque têm que ser muito flexíveis para aguentar o mar e as ondas. Conclusão, como não tivemos tempo de experimentar, quando chegámos a Veneza, após 2 anos de trabalho, lá colocámos os painéis, e quando chegou a altura do barco arrancar com os painéis,
começou a minha equipa toda a pirar-se. Ai, eu vou lá ter contigo, ai, eu vou no táxi-barco, ai, eu vou filmar, ai, eu enjoo. E fiquei eu só com a equipa de pilotagem e o marinheiro. E éramos 5 num barco enorme, dá para 300 pessoas. Bem, e eu pensei, pronto, olha, se partir, partiu. Também agora, já depois disto tudo, então lembro perfeitamente. Fui para o deck lá para cima, chovia, fechei o quispo e pus a Amália e pensei, pá, Amália, és tu que vais comigo agora? E a verdade é que chorei do Porto Margueira até ao meu cais. E pensei, olha, se 2 anos forem ao ar agora, foram. Mas não se partiu. Um azulejo durante 4 meses de Bienal. E, na verdade, os engenheiros navais da Transtejo e de todo lado são dizendo assim, como é que você fez aquilo? Sei lá eu. Mas a verdade é que não se partiu nada, não é? E ninguém sabia bem responder à parte técnica, porque lá está, nunca ninguém tinha colocado azulejos num barco. E, portanto, ninguém sabia responder a essa pergunta. Houve várias pessoas que disseram que sim, que se iam partir, outros que disseram que não. E o que é que eu fiz? Acreditei. Estranha forma de vida? Tenho o meu coração. Muito obrigado.